E aí, pessoal do YouTube, voltando aí com um vídeo aqui rapidinho, né, quem não foi inscrito aí, galera, se puder se inscrever aí no canal aí do Paraibano aí, visto por último, para ajudar a bater os 100 mil inscritos, para ganhar a plaquinha do YouTube, fica à vontade aí, beleza? Não se esqueçam do like aí, empurrem o dedo no like, galera, porque quanto mais like, mais o YouTube vai recomendar o vídeo, valeu? Vai na opção de todos também ao se inscrever, né? Vai no sininho, vai lá em todos para receber todos os vídeos, pessoal, que eu, que eu estarei que eu estiver postando. Para quem não sabe, eu comecei fazendo vídeos, pessoal, de alimentos, né? De chocolates, mostrando, provando biscoitos, provando doces, é, é, pipoca, sorvete, enfim, galera. Fazia vídeos de várias modalidades, né? era um canal meio que aleatório. Hoje eu me especifiquei mais para área de caminhadas, vi passeios ciclístico, ciclísticos, vo voos de drone, né? mostrando cidades, ruas, enfim. Ficou mais assim, urbano, urbanizado e rural, né? Mas eu fiz muito vídeos, pessoal, de caixa de chocolate e tal, né? comparando qual é melhor garoto lá que tá Nestlé, enfim. E eu comprei aqui, galera, achei interessante Duas caixas dessa garoto, né? Como hoje é, é Páscoa, né? Domingo de Páscoa eu Vou estar tá abrindo aqui e vamos ver a diferença, né? Que tem, ó Se vocês perceberem bem, ó Nessa caixa aqui tem 16 bombons, ó Com 16 bombons Essa aqui 17 Ó É praticamente a mesma caixa É isso Podem perceber que esses três bombons aqui são os mesmos que estão aqui. Mas esse aqui tem um que esse aqui não tem. Ó. Então, deve ser esse aqui que veio de diferente, né? O talento. Então, eu vou estar tá abrindo aqui. Deixa eu virar aqui para ver se é a mesma coisa. Vocês vão perceber aí se tem se é a mesma coisa. Já estou vendo é, diferenças. Ó. Tem algumas, esse aqui, por exemplo, é o Alô Doçura neste aqui não tem, já é o aulete no local. E ao leite aqui, ele tá aqui também. Então tem aqui o meu amargo, o pereta. Esse aqui tem o pereta, não tem o meu amargo. Enfim, pessoal, vamos ver, né? Esse aqui tem dois batons ó, na caixa. Pelo que tá vindo, um creme branco. Esse aqui, tradicional, aulete. Aqui não tem. Então vou tá abrindo. Vamos abrir aqui, né? Deixa eu ver logo esse aqui de 16 tá abrindo aqui logo esse aqui de 16 bombons né Custou, pessoal. Acho que 8,50. que foi 8,50, essa de 16 e esse aqui foi minha irmã que comprou com 17 bombons. Ela comprou por 10 reais. comprou até mais caro, né? Porque tinha um, um mercado aqui na cidade que ele tava vendendo por Acho que era 8,25, 8,50 o preço. Né? Então deixa eu abrir logo esse aqui de 16 bombons. Como diz aqui que tem 16 bombons, obviamente, se não for propaganda enganosa aí da Garoto, vamos contar, né? Ó. Caixa estava intacta. Vou girar aqui. Todo mundo sabe que os produtos, né? Chocolate, biscoito, muitos, vários e vários produtos Diminuiu e diminuiu muito, né, pessoal? O peso, né? das embalagens aumentar, não aumenta não, mas diminuir é uma beleza. Ó, era 400 gramas, né? Quem lembra aí, deixa o like aí, comenta quando no tempo que era 400 gramas essas caixas. Tanto da garoto, Nestlé, Lacta. Então essa aqui diminuiu muito o peso. 16 gramas. Né? É, quando eles diminuem o produto, pessoal, eles colocam né, novo peso, tal de, de 800, por exemplo, para 700. Nunca é, de, nunca é acima, né? De, de 200 para 300, não, mas pode ser de 200 para 100. É o que ocorre, na verdade. Então, um serenato, ó, Dois. Vamos ver se veio dezesseis, né? Dois. Um caribe. Três. Aí veio dois desse eclipse, ó. Eclipse. Esse aqui tá até amassado, ó, galera. Ó mesmo, como veio esse aqui. Tudo amassado, ó. Ué. Então, dois com dois aqui. Do dois com três. Cinco uma pereta 6 um ao leite 7 aí veio dois batons ó bacana meu dois batons 7 2 9, 29 né um ao leite veio veio três batons 10 11 paçoca duas 12 13 Alô doçura. 14 e 15 desse surreal, ó. Creme de amendoim. 15. Dois coco Já veio 17. Ué? 17. Aí, 18, 19, 20. Veio 20, pessoal. Três crocantes. É isso mesmo, ó. Até aqui, ó.

Mais quatro. Então veio 20, pessoal. Bacana. 20. Só que quantidade não é o peso, né? Que era pra. Era 400 gramas. Mas enfim, veio 20. Como diminuíram o tamanho do peso dos produtos de chocolates, ficou pior no caso, né? Mas veio o 20. Né? Na caixa ao menos vem falando que vem 16. Ó. Então vamos abrir aqui. Eu vou dar um pause, daqui a pouco eu volto. Para abrir essa aqui com 17. Então vamos lá, pessoal, para a segunda parte do vídeo, né? Ou melhor, para abertura da segunda caixa. Essa aqui, como eu falei para vocês, tinha teve 20, 20, né? Chocolates. Daqui a pouco a gente vai conferir geral. Para o vídeo não ficar tão extenso, já já estando extenso, né? Mais de 7 minutos de vídeos. Ó, vamos abrir aqui a segunda. Rapidamente. Vamos lá, né? Essa aqui diz que vem 17, ó. Aquela disse que vinha 16, veio 20. Essa aqui que diz que vem 17, vamos ver. Ih, rapaz, parece que veio mais do que, menos do que a outra, hein? Vamos ver aqui, ó. Dois Eclipse, né? Uma Pereta, 3. Um Caribe, 4. Dois Surreal, ó. 6. Um... Serenata, 7. Meio amargo, 8. Ao leite, 9. Esse aqui, o talento, 10. Olha o tamanho, pessoal. Bem pequenininho. 10. 1, 2, 3 crocantes. 13. 1, 2, paçoca. 15. 16. 17. Que interessante galera, veio 17 mesmo. Nesse, ó, foi isso mesmo? Ó, 17 bombons: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. 17 bombons, pessoal. Mesmo ó. que estranho. Então, ó a diferença desse de eu colocar mais para cá, para sair no vídeo, ó, 17. Olha esse aqui que disse que veio 16, ó. Olha só. Diz que veio 16, né? Vocês já viram aí no vídeo no começo. Veio dois, serenata, esse aqui só veio um. Esse aqui veio dois. Veio dois eclipse. Esse aqui veio dois também. Só que aqui veio um amassado. Ó. Então aqui já tem o quê? 2 serenata com mais esses dois aqui, ó. 4 ó, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, três crocantes, vê três crocantes na outra também: 13, 14, 15. 16, 17, dois batons, três batons, ó. Como eu falei, 18, 19, 20. Ou seja, pessoal, olha só a diferença. Esse aqui veio dois, serenatas, essa de 16 veio duas. Esse aqui veio só uma, aqui tem dizendo que vem 17, veio só uma. Dois duas paçocas na, na outra caixa, esse aqui veio uma meu duas também, tá certo. Vamos ver, né, a diferença. Duas. Dois eclipses em cada uma. Três Crocantes em cada uma. Três aqui, um, dois e três aqui. Dois Surreais em cada. Ó, certo que a embalagem tá de, mudou, tá diferente. ó o outro aqui, ó. Aí, veio uma Pereta em cada. um caribe em cada Esse aqui veio um iter que veio dois Um batom, Aqui né, que tem dizendo que vem 17. Né, que vem dizendo 16, veio o 3, ó. Um alodossura, esse aqui não tem alodossura. Tem o aulete. Aulete em cada, esse aqui veio meio amargo, que o meu que o outro não veio e veio um talento. Então, foi isso, pessoal. Resumindo, a caixa que disse que vinha 16, veio 20. E a caixa que disse que, vinha, que vem 17, veio, veio os mesmos 17. Então, é melhor comprar essa aqui, dizendo que vem 16 bombons, pessoal. Que incrível isso, né? Então, é isso aí, galera. Deixem o um like aí se você gostou. Um forte abraço. Fiquem todos com Deus. E até os próximos vídeos. Valeu. Fui.